Bom dia, senhoras e senhores. É com muita alegria que eu falo aqui aos presentes, né, mandando aqui um abraço aqui para meu primo Francílio, senador Alexandre de Costa, se encontra, doutor Francisco de Codó, prefeito muito atuante, tá? Eu gostaria aqui de explanar para o governador, não direi vice-governador, direi governador. Que é uma honra recebê-lo. Em nome da minha família, em nome de todos os produtores rurais do município, em nome de todas as pessoas que votaram na minha pessoa e me deram esse mandato, seja bem-vindo. Governador, fiquei muito feliz em saber que você fez parte desse trabalho da Codevasp. Para nossa bacia do Itapecuru. Nós temos muitos problemas na região em relação a conseguir mecanismo para a melhoria dos nossos trabalhadores rurais. E fico muito feliz em saber que em breve Vossa Excelência vai assumir o cargo de governador e que terá um olhar especial para os nossos produtores, para que nós possamos dar apoio ao nosso prefeito. Porque a nossa agricultura realmente, a nível de Estado, está em condições muito difíceis. E sem estender muito a palavra, eu gostaria de lhe entregar uma carta pessoalmente endereçada à Vossa Excelência, em nome de todos os produtores rurais do nosso município.